o bazar, né? O bazar. Aqueles brinquedos ali em cima é o quê? É pra vender. Pra brincadeira. Ah, tem os preços. 8 euros. É a pelúcia do hipopótamo violeta. A pelúcia da Peppa tá quanto? Tá 4 euros. E o avião de coelho? É 6 euros. E o Smurf? O Smurf é 1,5 euro. 1,50 euro? É. E o Chupi? Chupi, 6 euros. Que é o pinguim de macacão. 6 euros. E o... Olha essa bolinha aqui, pequenininha. 5 euros. 5 euros a bolinha. E esse livro aqui é em português ou em francês? Deixa eu ver. É em francês. Ah, 6 euros. 6 euros o livro em francês. Tinha que pôr o livro atrás, né? Porque você, ó, esse verdinho ali com o chapéu do pirata, ele tá escondidinho. Qual o nome desse bichinho mesmo que eu esqueci? O verdinho é de um filme que a gente viu. A girafa custa 2 euros e o porquinho 1 euro. Ah, mas olha como é que eles estão escondidos, ó. Estão atrás dos livros grandes. Mas vamos lá, então explica pra mim que brincadeira é essa, criança. A brincadeira é de vender. A gente vai. Que o Lourenço, ele vai pagar e eu vou receber o dinheiro uma moeda de pirata vale 1 euro. É. Ah, entendi. Então o Lourenço escolhe. E depois ele dá aqui e depois ele vende, igual o supermercado. Ah. É. Eu quero uma bola. 5 euros. Dá 5 moedas, então. 1, 2, 3, 4 e 5. Então, não, quero põe. 1, 2, 3, 4 e 5. Eu tenho a bola. Bolinha. É minúscula. Bolinha. Agora tem duas coisas e depois terminou. Só duas. Ah. E agora, qual outra coisa aí? O Lourenço quer comprar mais alguma coisa? Ou a gente termina o vídeo? Eu quero um Mickey. Mickey? Não dá. Então, eu quero mini Lourenços. Então, aqui é tudo. 14 euros. Caro, hein? 3, 4, 5, 6... 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Olha aí todas as moedas que tem que pagar. Vai, bota. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. E se a gente tem um monte moeda de pirata, a gente dá pra nossa mãe e depois a gente tem um prêmio. Então eu acho que ficou muito longo, então tchauzinho. Então como é que é esse negócio de moeda de pirata que dá pra mãe que tem prêmio? Depois, se a gente tem um montão, eu acho mais ou menos 50, a gente ganha um prêmio. É, e quando é que a mamãe de vocês, eu, quando é que eu dou essas moedas de pirata isso, pra vocês? Eu quero isso. Quando é que eu... Quando a gente tem... Eu quero isso. Well. Então, um euro. Quando a gente tem um monte de moeda de pirata... Mas como é que faz pra você
vocês ganharam essas moedas de pirata? Ser obediente. Ah, quando vocês são obedientes, vocês ganham moedas de piratas? É, como de quem? Assim? De quem que vocês ganham? Da nossa mãe, claro. Ah, é? E hoje nós utilizamos de fazer isso. Ah, e vocês estão aproveitando essas moedas que vocês ganharam cada vez que vocês foram... A gente vamos... Como se diz prêter em português? Emprestar. Nós vamos emprestar todas as moedinhas. E a gente tem um pote pra botar. Legal. Então, tchauzinho e se inscreve.